Eu matei o meu marido com um copo de vinho envenenado na nossa lua de mel em Sintra, e ninguém suspeitou porque o veneno era o mesmo que ele usava para envenenar a vida dos outros. Mas a verdadeira vingança começou quando a mãe dele, aquela víbora disfarçada de santa, bateu à minha porta com malas na mão, pedindo abrigo eterno. E agora, ali estava ela, nua na minha cama, o corpo marcado por anos de segredos que eu jurara desenterrar, enquanto eu segurava a faca da cozinha, o coração batendo como o sino da Sé de Lisboa ao amanhecer. O sol entrava pelas persianas entreabertas da janela do meu quarto em Alfama, pintando listras douradas no chão de mosaico hidráulico que rangia sob os meus pés descalços. Lisboa acordava lá fora, os pregões dos vendedores de pastéis de nata na rua estreita, o cheiro de café forte misturado com o sal do Tejo, o rumor distante dos elétricos subindo a colina. Mas dentro de mim, o mundo era um silêncio ensurdecedor, quebrado apenas pelo som da minha respiração, pesada como chumbo. Eu estava parada na soleira da porta, a faca na mão direita, o cabo ainda quente do toque da minha palma suada. A lâmina refletia a luz, dançando como uma serpente pronta para atacar. Ela dormia de lado, a minha sogra, o corpo virado para mim como uma oferta indesejada. Os lençóis de linho fino, aqueles que eu comprara em Óbidos no nosso último aniversário de casamento, enrolavam-se nas suas curvas como amantes relutantes. A pele dela, pálida e marcada por veias azuis finas como fios de arame, contrastava com o bronzeado que eu ganhara nos verões no Algarve. Os seios, pesados e caídos pela gravidade dos anos, subiam e desciam com a regularidade de um relógio antigo. O cabelo grisalho, solto e emaranhado, espalhava-se pelo travesseiro como era selvagem a invadir um jardim alheio. E entre as pernas, ligeiramente entreabertas, o triângulo escuro de pelos pubianos, um lembrete cru de que, apesar da idade, ela ainda era mulher, uma mulher que ousara invadir o meu santuário. Como chegar a isto? Como é que uma mulher como eu, Ana Ribeiro, de 32 anos, licenciada em Psicologia pela Universidade de Coimbra, casada por conveniência e agora viúva por escolha própria, se via ali, à beira de um abismo que nem Freud sonhara? Tudo começara há 6 meses, no dia em que o meu marido, João, colapsara na nossa mesa de jantar, os lábios roxos espumando vinho do Douro misturado com cicuta colhida nas encostas de Monsanto. Ele morrera a sorrir, o canalha, achando que era um ataque cardíaco, o mesmo que ele desejara ao pai dele, o meu sogro, 10 anos antes, com uma overdose acidental de insulina. Eu sabia de tudo. Eu estudara os relatórios médicos, os diários escondidos no sótão da casa de família em Cascais. João herdara a frieza da mãe, Isabel, uma viúva que devorara o marido com olhares e palavras afiadas como navalhas de barbear. Depois do funeral, com o caixão de mogno descendo à terra vermelha do cemitério dos prazeres sob uma chuva fina de novembro, Isabel aparecera na minha porta. Filha, dissera ela, os olhos castanhos brilhando com lágrimas que pareciam genuínas, mas que eu sabia serem crocodilo. Não tenho para onde ir. O apartamento em Chiado foi vendido para pagar as dívidas do teu marido. Deixa-me ficar contigo, só até me recompor. Eu sorri, o sorriso da terapeuta que ouve confissões sem julgar. Claro, mãe, respondi, usando o termo que a irritava por ser íntimo demais. Ela entrou, arrastando malas Louis Vuitton falsificadas, cheias de roupas que cheiravam a naftalina e a um perfume barato de lavanda. Os primeiros dias foram um bailado de civilidades falsas. Eu cozinhava bacalhau à brás na cozinha de granito polido, servindo-a com um copo de vinho verde que ela elogiava efusivamente. És uma boa esposa, Ana. O João tinha sorte. Eu assentia, os dentes cerrados por baixo dos lábios pintados de vermelho sangue. À noite, ouvia-a no quarto de hóspedes, o ranger da cama velha quando pelo corredor como um lamento. Eu lia os livros de psicologia na sala, as páginas de O Mal-Estar na Civilização, de Freud abertas no colo, mas a mente vagava para os segredos que ela guardava. Isabel era o epicentro da podridão da família. Fora ela quem ensinara João a manipular, a mentir, a destruir. Eu encontrara as cartas no cofre do banco, correspondência entre ela e um amante em Porto, anos atrás, que culminara no acidente do sogro. Ele descobriu, escrevera ela. Tive de o calar. Mas eu não era vítima. Eu escolhera João por vingança, a vingança pelo meu irmão, que se suicidara após ser arruinado nos negócios por um esquema de João em Lisboa. O meu irmão, o Miguel, com os seus sonhos de abrir uma livraria em Belém, reduzido a um corpo flutuando no Tejo, as mãos ainda agarradas a um livro de poesia de Camões. Eu infiltrara-me na vida dele como uma espiã, casei-me para o destruir por dentro.
O veneno fora o clímax, mas Isabel. Isabel seria o encore. Naquela manhã, o quinto dia da sua estadia, eu acordara cedo para o meu ritual. Café preto forte na varanda, vendo o sol nascer sobre os telhados de telha vermelha de Alfama. O ar era fresco, carregado do aroma de jasmim das trepadeiras vizinhas. Mas algo me inquietava, um pressentimento, como o que tivera antes de envenenar João. Desci as escadas de madeira polida, o corrimão frio sob os dedos, e dirigi-me ao quarto. A porta estava entreaberta, um convite ou uma provocação. E ali estava ela. Não era só dormir na minha cama. Era a pose, as pernas dobradas, uma mão descansando possessivamente sobre o lençol que cobria o sexo, os lábios entreabertos num suspiro que parecia um convite. O quarto cheirava a ela, um misto de suor noturno e o sabonete de glicerina que usava, o mesmo que João comprava para mim. Raiva subiu pela minha garganta como baile. Como ousava? Esta era a minha cama, o meu leito de noiva, manchado agora pela presença dela. Eu avancei, a faca erguida, o coração martelando contra as costelas como um tambor fado em Alfama. Parei a centímetros dela. O peito dela subia e descia, os mamilos endurecidos pelo ar fresco da manhã. Eu podia cortá-la agora, abrir-lhe a garganta e ver o sangue jorrar como o vinho que derramara na morte de João. Mas não. A vingança tem de ser lenta, como o fado que se arrasta na alma. Eu baixei a faca, mas não a larguei. Em vez disso, inclinei-me e soprei suavemente no seu ouvido, o hálito quente contra a pele fria. Ela remexeu-se, murmurando algo incoerente, o nome do marido morto. Do amante. E os olhos abriram-se devagar, castanhos e turvos como o Douro em cheia. Ana. A voz dela era rouca, sonolenta, sem um pingo de vergonha. Sentou-se devagar, os lençóis caindo para revelar os seios nus, os mamilos escuros como uvas maduras. Não cobriu-se. Em vez disso, sorriu, um sorriso lento, predatório, como se soubesse de tudo. Desculpa, filha. O quarto de hóspedes é tão frio. E a tua cama é tão acolhedora. Lembras-me do meu João pai. O meu estômago revirou. Sai da minha cama, Isabel. A minha voz era baixa, controlada, a voz da terapeuta que analisa o doente. Mas por dentro, o furacão rugia. Ela ergueu-se, nua e sem pudor, o corpo marcado por estrias prateadas como cicatrizes de batalhas antigas. Caminhou até à janela, o sol banhando-a como uma deusa pagã, e só então pegou num robe de seda que eu deixara na cadeira. Vestiu-o devagar, os olhos fixos nos meus, desafiando-me a reagir. Não te zangues, Ana. Somos família agora. Partilhamos tudo. As palavras dela eram mel, mas o veneno estava lá, no subtexto. Partilhar. Ela partilhara o marido comigo através das mentiras, partilhara a dor através da herança de crueldade. Eu apertei a faca, os nós dos dedos brancos. Família, repeti, o sarcasmo pingando como chuva de inverno. Sim, e as famílias portuguesas são unidas pela dor, não é? Como a tua com o meu sogro. Ela parou, o robe meio aberto, revelando um umbigo enrugado. Os olhos dela estreitaram-se, pela primeira vez mostrando uma faísca de medo. O que queres dizer com isso? Eu sorri, o mesmo sorriso que João usara antes de morrer. Nada, mãe. Só que sei como as mães protegem os filhos. E eu protegerei o meu legado. Desci para a cozinha, a faca ainda na mão, e preparei o pequeno almoço, ovos mexidos com chouriço, pão de milho torrado, sumo de laranja fresca espremida. Isabel desceu minutos depois, vestida num dos meus vestidos, um chemisier florido que eu usara no casamento, como se nada tivesse acontecido. Comeu em silêncio, os olhos baixos, mas eu sentia o peso do olhar dela, avaliando-me como uma rival. Conversámos sobre trivialidades, o trânsito na ponte 25 de Abril, o escândalo político no Rossio, o calor que viria com o verão. Mas por baixo, o ar crepitava com eletricidade não dita. Naquela tarde, saí para uma sessão na clínica em Baixa. Os meus pacientes, homens e mulheres partidos pelo divórcio, pela traição, pela solidão lisboeta, desabafavam nos sofás de veludo, e eu ouvia, anotando mentalmente como usar as fraquezas deles. Mas hoje, a minha mente estava em Isabel. Ela era o meu novo caso, narcisista, manipuladora,
com um histórico de abuso emocional que ecoava nós diários que lera. Eu planeava desmontá-la, peça por peça, como um terapeuta que cura pela dor. Ao voltar, o apartamento estava impecável. Isabel limpara, arrumara as louças com um cuidado obsessivo, deixando um bilhete na mesa: obrigada por me acolheres. Jantar juntas esta noite. Faço o meu cozido à portuguesa. O cheiro de coelho e feijão pairava no ar, reconfortante como memórias de avó. Mas eu sabia que era uma armadilha, comida para amolecer, para criar laços falsos. Jantámos na varanda, o sol poente tingindo o tejo de ouro líquido. Ela falava da juventude em Évora, das vindimas no Alentejo, das noites de fado em que dançara descalça na terra vermelha. O amor é como o vinho, Ana. Melhora com o tempo, mas pode azedar se não for cuidado. Eu bebia o meu copo devagar, os olhos fixos no horizonte onde o Cristo Rei vigiava como um juiz silencioso. E se o vinho for envenenado desde o início? Perguntei, a voz casual. Ela engasgou-se ligeiramente com o garfo, mas recuperou com um riso forçado. Então, bebe-se com cuidado, filha. Ou aprende-se a gostar do amargo. A noite caiu como um manto pesado, as luzes de Lisboa acendendo-se como estrelas caídas. Eu deitei-me na cama dela, no quarto de hóspedes, o colchão fino rangendo sob o meu peso. O cheiro dela impregnava os lençóis, lavanda e algo mais, um masco animal que me revirava o estômago. Não dormi. Em vez disso, pensei no plano. A vingança não seria uma facada rápida, seria uma erosão lenta, como o mar roendo as falésias da costa da Caparica. Eu usaria a psicologia dela contra ela, espelhar as inseguranças, amplificar as culpas, forçá-la a confrontar o monstro que criara. No dia seguinte, o sexto da sua estadia, Isabel começou a desmoronar-se. Encontrei-a na sala, folheando álbuns de família que eu deixara na estante baixa. Lágrimas molhavam as páginas amareladas, fotos de João bebé, nu e risonho no colo dela, o pai ao lado com olhos vazios. Ele era tão puro, murmurou ela, sem me ver entrar. Eu estraguei-o. Sentei-me ao lado, a mão no ombro dela, um toque terapêutico, calculado. Conta-me, Isabel. Como uma mãe como tu, forte como o carvalho alentejano, deixa que o veneno entre em casa. Ela virou-se, os olhos vermelhos, e pela primeira vez, vi a rachadura. O que sabes tu, Ana? Eras só a esposa dele, uma estranha com um diploma. Mas a voz tremia. Eu sorri, inclinando-me mais perto. Eu sei que o teu marido morreu porque descobriu o teu amante. E que João aprendeu contigo a calar bocas. Silêncio. O tic-tac do relógio de parede, um herdeiro de família, marcava os segundos como gotas de sangue. Ela empalideceu, o rosto como um azulejo partido. Mentira. És louca. Mas não era. Naquela noite, enquanto ela se trancava no quarto de hóspedes, agora o meu, eu revirei as malas dela. Encontrei as cartas, amassadas no fundo de uma gaveta. Meu amor, o velho suspeita. Acabei com ele esta noite. Vem para Lisboa. Datadas de 1995, o ano em que o sogro morrera. Meu coração acelerou, não de medo, mas de triunfo. Eis o fio para puxar, o nervo para apertar. Os dias seguintes foram um jogo de xadrez psicológico. Eu cozinhava pratos que evocavam memórias, cataplana de marisco, como a que o sogro adorava, perdiz assada, o favorito do amante. Cada garfada era uma sonda, cada conversa uma armadilha. Isabel bebia mais, o vinho tinto escorrendo pelos cantos da boca como sangue. Por que me odeias, Ana? Perguntou uma noite, a voz embriagada, os olhos vidrados pela luz da lua que entrava pela janela. Porque tu me ensinaste a odiar, respondi, servindo-lhe mais um copo. E agora, vais aprender a amar a dor que causas. Ela tentou fugir na manhã do 10º dia. Encontrei a mala semi-fechada na entrada, as roupas atiradas à pressa. Vou para o Porto, para a minha irmã, disse ela, o queixo erguido como uma rainha destronada. Eu bloqueei a porta, os braços cruzados sobre o peito. E deixar-me sozinha. Somos família, lembra-te. O riso dela era histérico agora, e quando pelas paredes. Família. Tu mataste o meu filho. Eu sei, Ana. Vi o frasco na tua mala, o cheiro de ervas no copo dele. O ar gelou. Ela sabia.
ou suspeitava. Mas eu não neguei. Em vez disso, avancei, a mão estendida num gesto de paz falsa. Então, junta-te a mim, Isabel. Somos iguais. Duas viúvas, duas assassinas. Ela recuou, batendo contra a parede, o quadro de azulejo tilintando. Louca. Vais para a prisão. Mas os olhos dela traíam, desejo misturado com terror, o laço doentio de mães e filhos estendido a mim. Naquela tarde, sob o sol implacável de Lisboa, levei-a a um passeio pelo Chiado. As ruas fervilhavam de turistas, o aroma de livros velhos das livrarias misturando-se com o cheiro de castanhas assadas. Falámos de tudo e de nada, de pessoa nos cafés, de fado nas ruas de escada. Mas eu plantava sementes, lembras-te do teu amante? Ele ainda vive em Porto, sabes? E via-a murchar, o rosto enrugando como pergaminho. De volta ao apartamento, o clímax veio como uma tempestade de verão. Ela trancou-se no quarto, gritando maldições alentejanas que ecoavam como trovões. Eu esperei, sentada na cozinha com um copo de Porto nas mãos, o líquido rubi girando como sangue. Horas depois, ela emergiu, os olhos selvagens, uma garrafa vazia na mão. Tu queres destruir-me, não é? Como eu destruí o meu homem. Avançou para mim, as unhas como garras. Lutámos, não com socos, mas com palavras afiadas como facas de cozinha. Tu envenenaste o teu marido por ciúmes, gritei, empurrando-a contra a mesa. E tu envenenaste o meu casamento com as tuas mentiras. Ela riu, um riso quebrado, e caiu de joelhos, as lágrimas misturando-se com o vinho derramado. Perdoa-me, Ana. Eu só queria proteger o João. Eu ajoelhei-me ao lado dela, a mão no cabelo grisalho, puxando levemente para forçá-la a olhar-me nos olhos. Proteger? Tu criaste um monstro. E agora, vais pagar. Beijei-a na testa, um beijo de mãe falsa, e sussurrei o plano: vamos ao Porto amanhã. Encontramos o teu amante. E acabamos o que começaste. Ela assentiu, quebrada, o corpo tremendo como folha ao vento. Naquela noite, deitámo-nos na mesma cama, a minha cama, corpos separados por um abismo de ódio e desejo retorcido. O sono veio em fragmentos, sonhei com o Tejo engolindo-nos às duas, mães e filhas num vórtice de segredos. O Porto amanheceu chuvoso, as ruas de granito escorregadio sob os nossos sapatos. Aluguei um carro em Gaia, um Fiat cinzento que cheirava a tabaco velho. Isabel sentou-se ao lado, silenciosa, os dedos torcendo o rosário que usava no pescoço, herança do sogro, ironia cruel. Dirigi pelas estradas sinuosas do Douro, as vinhas em terraços verdes desfocando-se pela janela como memórias borradas. Onde vive ele agora? Perguntei, a voz neutra como num interrogatório. Na Ribeira, murmurou ela, os olhos fixos no horizonte onde o rio Douro serpenteava como uma veia aberta. Chama-se Manuel. Tem uma tasca perto da ponte de Dom Luís. O nome pairou no ar como fumo. Manuel, o amante que motivara o crime, o fantasma que assombrava os diários. Eu acelerava, o motor rugindo como a fúria contida. Chegámos ao fim da tarde, o sol poente tingindo as águas do rio de cobre líquido. A ribeira fervilhava, vendedores de frutos secos gritando, gaivotas circulando sobre os barcos rabelos, o cheiro de sardinhas grelhadas misturando-se com o sal do Atlântico. Encontramos a tasca num beco estreito, a fachada de azulejos rachados anunciando a adega do Manuel. Isabel hesitou na porta, as mãos tremendo. Não posso, sussurrou. Eu empurrei-a gentilmente para dentro. Podes. E vais. O interior era sombrio, iluminado por lâmpadas penduradas como uvas maduras, o ar pesado de vinho e fumaça de cigarros. Manuel estava atrás do balcão, um homem de 60 e poucos, o rosto sulcado como casca de sobreiro, os olhos cinzentos ainda afiados. Ao vê-la, congelou, o copo que limpava escorregando das mãos e estilhaçando no chão de pedra. Isabel. Meu Deus. Ela avançou, as pernas bambas, e caiu nos braços dele, soluços rasgando o peito. Manuel. Tantos anos. Ele abraçou-a, os olhos encontrando os meus por cima do ombro dela, uma pergunta silenciosa. Eu sorri, sentando-me num banco alto. Uma garrafa de Porto, por favor. Histórias antigas. Bebemos, os três, numa mesa no canto,
o vinho fluindo como confissões. Manuel contava da juventude, as noites roubadas em Évora, os planos de fugir para Lisboa, o acidente que os separara. Ela disse que o marido tropeçara na escada, bêbado, murmurou ele, os olhos em Isabel acusadores. Ela baixou a cabeça, as lágrimas caindo no copo. Era mentira. Eu o empurrei. Ele ia contar tudo. O ar crepitou. Manuel empalideceu, recuando como se queimado. Assassina. A palavra ecoou na tasca vazia, os poucos clientes já tinham saído, sentindo a tempestade. Eu observava, a terapeuta no controlo, guiando a sessão. Conta-lhe o resto, Isabel. Sobre o João. Sobre como o ensinaste. Ela obedeceu, a voz quebrada como vidro. As mentiras, as manipulações, o veneno emocional que passara ao filho. Manuel ouvia, o rosto endurecendo como granito. E tu, rapariga? Perguntou-me ele, os olhos perfurando. O que fazes aqui? Eu ergui o copo, brindando. Vingança. O meu irmão morreu por causa do teu filho, Isabel. E o João por minha causa. Agora, o ciclo fecha-se. A noite desceu sobre o porto como um sudário. Saímos da tasca cambaleando, o vinho e as lágrimas embriagando-nos. Manuel seguiu-nos até ao carro, os punhos cerrados. Vou à polícia, rosnou. Isabel implorou, agarrando-lhe o casaco. Não, por favor. Eu amo-te ainda. Ele cuspiu no chão, virando as costas, desaparecendo na névoa do rio. No hotel em Vila Nova de Gaia, um quarto duplo com vista para as caves de vinho, o abismo abriu-se. Isabel desabou na cama, o corpo convulsionando em soluços. Eu sentei-me ao lado, acariciando as costas dela como uma criança. Acabou, mãe. O segredo está livre. Mas por dentro, o plano fervia. Na casa de banho, preparei o chá, camomila com um toque de algo mais, o mesmo extrato que usara no João, diluído para a dor, não para a morte. Ela bebeu, os olhos suplicantes. O que puseste aí? Eu ri baixinho. Justiça. Dor para curar. Horas depois, enquanto ela se contorcia no chão, gemendo como uma alma no purgatório, eu sussurrei os pecados dela de volta aos ouvidos, o empurrão fatal, as noites de adultério, o filho moldado em ódio. Sente, Isabel. Sente o que causaste. O amanhecer encontrou-nos exaustas, o quarto cheirando a suor e remorso. Ela ergueu-se, os olhos vazios como o douro seco. Leva-me para casa, Ana. Para Lisboa. No caminho de volta, o silêncio era um companheiro pesado, as vinhas passando como testemunhas mudas. De volta à Alfama, Isabel mudou. Não mais a invasora ousada, agora, uma sombra, movendo-se pelo apartamento como um fantasma. Limpava obsessivamente, cozinhava pratos insípidos, evitava o meu olhar. Eu observava, anotando num caderno escondido, dissociação, culpa internalizada, o colapso iminente. Uma noite, encontrou-me na varanda, fumando um cigarro, vício que eu retomara para os nervos. Quero confessar-me, disse ela, a voz um fio. Ao padre na Sé. Fui com ela, as ruas de Lisboa adormecidas sob a lua cheia. A Sé de Lisboa, com as suas paredes góticas e o cheiro de incenso antigo, engoliu-nos. No confessionário escuro, ouvia murmurar os pecados através da grade de madeira, o adultério, o homicídio, a criação de um monstro. O padre, uma voz rouca e compassiva, absolvia-a em latim equante. Saímos para a noite, ela aliviada, eu calculando o próximo passo. Dias viraram semanas. Isabel instalou-se num ritmo de penitência, missas diárias, rosários intermináveis, doações anónimas à caridade. Mas o veneno que eu plantara, literal e metafórico, corroía-a por dentro. Perdeu peso, o rosto afundando como cera derretida, os olhos assombrados por visões que só ela via. Osso, confidenciou-me uma manhã, enquanto partilhávamos café fraco. O meu marido, chamando-me do inferno. Eu assentia, a mão reconfortante no braço dela. É culpa, mãe. Deixa-a sair. Mas incentivava as noites insones, as conversas tardias sobre o passado, forçando-a a reviver cada detalhe. Uma tarde, enquanto passeávamos pelo Jardim da Estrela,
ela parou sob uma araucária centenária, as folhas farfalhando como juízes. Tu planeaste isto tudo, não foi? Desde o funeral. Sim. Admiti, o sol filtrando através das folhas pintando-nos de luz e sombra. Pela minha família. Pelo equilíbrio. Ela riu, um riso seco como folhas mortas. Equilíbrio. És pior do que eu, Ana. Uma psicóloga que cura matando. Virou-se e correu, as saias esvoaçando, desaparecendo na multidão de nutrizes e pomos. Encontrei-a horas depois, de volta ao apartamento, na minha cama outra vez. Desta vez, não dormia. Estava sentada, nua, um frasco de comprimidos na mão, os meus, os ansiolíticos que usava para as noites longas. Vou acabar com isto, disse, os olhos desafiadores. Eu parei na porta, o coração acelerando não de pânico, mas de clímax. Faz, então. Acaba o ciclo. Ela engoliu, punhado após punhado, os comprimidos brancos desaparecendo na garganta como pérolas de um colar partido. Caiu para trás, o corpo convulsionando, os lençóis manchando-se de saliva e lágrimas. Eu sentei-me ao lado, segurando a mão dela, sentindo o pulso enfraquecer como o refluxo na praia do Guincho. Perdoa-me, João, murmurou ela, alucinando. Perdoa a tua mãe. Morria devagar, o peito arfando, os olhos vidrados no teto onde as sombras dançavam como demónios. Eu sussurrei o adeus, vai em paz, Isabel. O teu legado acaba aqui. Quando o último suspiro veio, fraco como brisa de verão, liguei para a ambulância. A polícia veio depois, rotineira, suicídio de uma viúva idosa, depressão pós-luto. Ninguém suspeitou da mulher que a acolhera, a nora dedicada. Sozinha agora, no apartamento equante, deitei-me na cama manchada de morte. O sol entrava, iluminando as partículas de pó dançando no ar como almas libertas. Vingança completa, o marido envenenado, a sogra autodestruída, o ciclo quebrado. Mas o vazio era um poço, escuro e faminto. Lá fora, Lisboa vivia, fado e quando nas ruas, o Tejo fluindo impiedoso. Eu levantei-me, vesti-me de preto como numa missa, e saí para a Sé. Confessei tudo ao padre, palavras sussurradas na penumbra, os venenos, as manipulações, o ódio que curara pela dor. Ele absolveu-me, a voz tremendo. Deus perdoa, filha. Mas perdoa-te a ti mesma. Saí para a luz, o peso aliviado, mas o coração marcado como azulejo rachado. A vida continuava, pacientes na clínica, cafés na Baixa, noites de vinho solitário. Mas agora, eu era livre, uma mulher portuguesa, forjada no fogo da traição, renascida nas cinzas da vingança. E se alguém batesse à porta amanhã, pedindo abrigo? Eu abriria, sorrindo, pronta para o próximo ciclo. Porque, no fim, o drama da vida é eterno, como o fado que se canta em Alfama sob as estrelas.